Salve galera do canal, e aí, tudo certo? Bacana, certinho? Aí ó, tá estilo uma barba de Papai Noel, mano. Então galera, deixa eu falar pra vocês aí, vocês viram aí no vídeo aí, no começo do vídeo aí, o carburador vazando lá e tal. Então agora eu tô com o danado aqui, ó. O carburador tá na minha mão aqui. Nós vamos ver junto aí o que que tá rolando pra ele ficar transbordando aí. Tá meu amigo aqui, o Rodrigo aqui, ó. Rodrigo é mil grau, hein, mano, tá? Miliano aí, tá com golzinho. Golzinho, ah, aquele golzinho de 5 mil reais o motor lá, né? 5 mil o motor. Aí agora é a porra do carburador aqui que vai custar uns, pelo menos uns 2 mil por aí, né, Rodrigo? É, vai ficar mais caro, agora vai passar de 5 mil, vai com 7. É, agora ele vai ficar valioso aquele golzeira lá. Beleza? Vou dar continuidade nos trabalhos aqui, mostrar pra vocês aí, entendeu? O que, que pode ter acontecido aqui e vocês vão ver comigo aí. O que que tá pegando nesse carburador? É nóis, galera. Aí aqui, galera, tá a boia. Completei aqui com líquido aqui, ó, com... Coloquei thinner aqui pra completar, entendeu? Só pra ver se ela tava abaixando, se ela tava erguendo, mas ela tá de boa aqui, tá vendo? Então tudo leva a crer aqui, galera, que o problema dela tá sendo nessa agulha aqui, ó. Tá vendo aqui? Essa pecinha aqui. Pode ser que ela não esteja vedando. Embora eu tô vendo aqui, ela já tem dois calços aqui. Entendeu? Agora eu vou testar um teste bem simples aqui pra fazer nela. É assim, ó, tá vendo? Um teste bem simples você pode fazer nessa boia aqui. É o seguinte, você sopra ela assim. Tá indo ar. Aí você vira ao contrário. Ela tem que travar. Ela não pode passar o ar direto igual foi. Pera aí. Então galera, aí aqui ó, você vira ele ao contrário e sopra. Aí tá vendo, ó? Tá passando direto, então significa que ele não tá travando aqui a agulha dele aqui, ó. Ó. Ou tem sujeira aqui dentro, que eu tô acreditando que seja, porque ó, não sei se vai pegar aí. Tá vendo um pontinho preto aí, ó? Isso aqui saiu, acabou de sair de dentro dele aqui, então significa que ele tem sujeira dentro da agulha aqui. Então galera, tirei aqui, ó, essa agulhinha aqui, ó, ela tava com a sujeira aqui dentro. Aí o que acontece, tava evitando essa peça aqui, ela descer, ela subir, no caso, por exemplo, assim, né? Tava evitando de fazer isso acontecer, e nisso ela ficava aberta, né, e ficava jogando combustível direto. Na hora que a boia empurrava aqui, porque não vai pressão ali na boia, ela tentava ir e não ia. Agora ela tá indo normalmente porque saiu a sujeira preta. Aí aqui, galera, eu tô pensando seriamente fazer assim, ó. Essa é a que tava no carburador. Essa aqui é a nova. É a que, inclusive, ele comprou no kit que foi trocado da outra vez. Só que a diferença uma da outra é bem clara aí. Tá vendo o tamanho que é, ó? Essa que é grandona, essa que é menor. Só que... Então, galera, tirei aqui, ó. Tem um aqui em casa aqui. Eu vou substituir aquela do Rodrigão, entendeu? Essa aqui é a dele. Consegui desentupir, mas mano, melhor na via das dúvidas, mano, melhor já trocar, né, Rodrigo? Já troca, já tem uma aqui, ó. Vou pôr ela aqui, vamos ver o que acontece. Aí vou fazer o mesmo teste aí pra vocês. Vou colocar do jeito que tava antes, com as duas varinhas de calço aqui. E vou fazer um teste aqui, igual fiz, pra mostrar pra vocês que fica top, hein? Entendeu? Quando vocês tiverem aí um problema assim no seu Volkswagen aí, procure sempre, ou sempre vai dar problema nesse giglezinho aqui, essa agulha aqui, ou com certeza vai dar problema na boia ali, que é muito normal. Esse problema de boia eu tenho muito no bruto. No bruto dá muito problema quando acelera o tristep, ele quebra essa parte da boia aqui. Tem uns vídeos aqui, eu vou deixar aqui, ó. Vou deixar aqui o link do vídeo aí. Aí vocês dão uma olhada. O dia que eu acelerei o tristep, estourou a cabeça da boia aqui. Demorou? Então é isso aí, tá no lugar. Aquilo que eu falei pra vocês, vou mostrar pra vocês que virando o certo, o lado certo aqui. Pera aí, deixa eu virar a câmera aqui. Ela assim tem que soprar normalmente, ó. Ela ao contrário, entendeu? Aí você vem, ó. Fio aí, como trava? É assim que tem que ser. Demorou? Vai que vai, mano. Tá zero de novo aí. Beleza? Agora eu vou remontar aqui. Aí, galera, agora que eu já terminei de montar aqui, ó.
tá suavidades, deixa eu dar aquele acelero, olha lá, injetando bem, ele tava entupido, mano, esse abençoado aqui tá entupido bem no injetor dele aqui, também já resolvi aqui, e é isso aí, ó, daquele jeito que tem que ser, beleza? Agora vocês vão ver aí, o Rodrigão vai montar lá no gol dele lá, eu vou pedir pra ele dar uma gravadinha lá e mostra pra vocês aí como é que ficou o resultado aí do carburo aí entupido aí e o que tava com a boia danificada, que é essa aqui, beleza? É nóis, galera! E aí, galera, viu aí, conferiu aí o vídeo aí, que bacana, né, mano? O Rodrigo gravou uma parte, ficou meio distante, mas tá bom, deu pra poder ter uma ideia aí que ficou bem bacana mesmo, né? E é isso aí, tô terminando de editar ele aqui, já vai pro canal aí, e é nóis aí. Um grande salve aí pro meu amigo do canal Jack013, o meu amigo Jeff do canal 013, mano, o cara é top demais, e o meu amigo aí, o Pedrão do Cara Antigos aí, e o canal Magalhães também, mano. Forte abraço pra vocês aí, e é nóis, mano, tamo junto na parada.